Vamos lá, estudante da EJA. Mais uma aula aqui da revisão de história do eixo gerador, direitos e cidadania. Eu sou a professora Simone de História, certo? Acompanhei vocês aí durante um ano letivo, né, em que fui trazendo para vocês vários conceitos, né, do componente de história. E nesse aqui específico, a gente vai revisar aquilo que a gente estudou no eixo direito e cidadania, certo? Então, o primeiro movimento nosso vai ser uma revisão dos conceitos que a gente trabalhou e depois eu vou resolver com vocês algumas questões, né, de como principalmente a prova do Enseja aborda esse conteúdo. Então, a gente trabalhou aqui os temas Brasil Império e os principais acontecimentos dessa temporalidade histórica. Ou seja, a gente estudou o século XIX da história brasileira. Nós vimos um pouco do que foi o governo do imperador Dom Pedro I, o período regencial e as revoltas sociais que aconteceram naquela temporalidade histórica. E a gente viu também o que foi o Segundo Império, o governo do Dom Pedro II. E nós vimos que um dos motivos para esse imperador deixar de ser imperador foi o processo abolicionista, né? Além disso, a gente trabalhou também a importância da filosofia iluminista para a criação de uma Carta de Direitos. Foi um movimento que ocorreu lá na Europa, mas que impactou na nossa história, inclusive nas revoltas sociais que aconteceram no período regencial aqui da nossa história. Porque na filosofia iluminista e na Revolução Francesa vai se falar de um lema que é liberdade, igualdade e fraternidade. E esses ideais vão alcançar outras histórias além da história da França, que a gente viu um pedacinho aqui nessas aulas do eixo direito e cidadania. Essa ideia de liberdade atingiu em cheio o processo escravagista brasileiro. E aí começam as lutas pela abolição da escravidão no Brasil e em toda a América. Mas o Brasil foi o último país das Américas a fazer esse movimento de abolição. E até hoje a gente tem impactos desse movimento histórico na nossa realidade. E falamos um pouco da atualidade dessa noção, desse conceito de liberdade como uma conquista social e uma luta permanente das populações da América e do mundo, né? Então, foram alguns temas que nós trabalhamos aqui ao longo das aulas de direitos e cidadania. E eu trouxe algumas questões para vocês verem como esses assuntos são abordados nas avaliações oficiais. Na prova do Enseja de 2020, teve essa questão aqui, né? O texto 1 e o texto 2. Lembra de outras aulas nossas de resolução de questões? Pois é, se tem dois textos, a gente precisa analisar os dois. O primeiro texto é uma charge. Então, além do texto, eu preciso olhar também as imagens, né? O que é que está acontecendo nessa tirinha. Aí diz assim, artigo 1, todas as pessoas nascem livres e iguais em dignidades e direitos. São dotadas de razão e de consciência e devem agir em relação umas às outras com espírito de fraternidade. Analisado o texto e as imagens, observe que aqui o personagem ele está sozinho. E aqui, ó, ele está estendendo a mão a um outro coleguinha e todos estão na mesma plataforma. O texto 2 diz assim: a dignidade é a base de todos os direitos humanos. Seres humanos possuem direitos e devem ser tratados com a mais elevada proteção, precisamente porque cada um possui valor intrínseco. Os dois textos, gente, observe que está falando da Declaração Universal dos Direitos Humanos, que todo ser humano nasce livre e igual em dignidade e em direitos.
Aí vem a questão. O principal documento brasileiro que promove aos cidadãos os direitos mencionados na tirinha e no texto é: em que documento nosso aparece o respeito e a confirmação do direito à dignidade? Letra A, no Código Florestal? Será? A gente viu nas aulas de meio ambiente que o direito ao meio ambiente é um direito humano. Mas, nesse caso aqui, o direito à dignidade, à igualdade e à liberdade não aparecem no Código Florestal, não. Na letra B, no Estatuto da Cidade, se é um Estatuto da Cidade, esse documento diz respeito ao quê? Às cidades. Letra C, a Constituição Federal. A gente sabe que a Constituição é o nosso texto maior, né? É onde estão todas as regras e normas para vivermos numa nação livre e igual. Então, portanto, só pode ser a letra C. Mas, para confirmar, vamos analisar a letra D. Na legislação de trânsito, bora, se a legislação de trânsito diz respeito o quê? Às regras do trânsito. Então, portanto, a mensagem do texto 1 e do texto 2 estão presentes na nossa Constituição Federal. No artigo 5º, da nossa Constituição. Uma outra questão sobre a temática direitos e cidadania e os temas históricos que nós trabalhamos é essa daqui, né? Observe mais uma vez, texto 1 e texto 2. No texto 1, ele diz aqui, ó, no Brasil, com o fim da escravidão, nada foi oferecido aos libertos além da liberdade, nem escolas, nem terras e muito menos direitos civis. Os direitos civis são aqueles direitos que estavam na questão anterior. Texto 2. A taxa de analfabetismo das pessoas de 15 anos ou mais de idade era de 13,3% para pretos em 2009. E de 13,4% para pardos e de 5,9% para brancos. Observe que aqui trata da demanda da abolição da escravidão e o que aconteceu com a população agora livre, com o fim da escravidão. E o texto 2 trata da atualidade do acesso ao direito à educação das pessoas pretas, pardas e brancas no Brasil. Observe que o analfabetismo entre as pessoas pretas e pardas é maior do que entre as pessoas brancas. Aí vamos à questão. A forma como ocorreu a abolição da escravidão no Brasil está relacionada à história da desigualdade de acesso à educação entre brancos e negros no país. Ele está afirmando isso. Tal relação se deu por quê? A. Ex-escravo passou a exercer trabalhos que não exigiam formação técnica e escolar. Observe que no texto 1 está dizendo que esses ex-escravos só ganharam liberdade, não ganharam mais nada com o fim da escravidão. Então, não é por essa questão aqui da exigência de formação escolar, não. Certo? Letra B. A abolição não foi acompanhada das reformas necessárias para a inclusão social dos libertos e de seus descendentes. Provavelmente é isso aqui. Até pela afirmação que a pergunta faz, ó, ela afirma que ocorreu a abolição da escravidão no Brasil, mas houve desigualdade nesse processo. Vamos olhar a letra C e a letra D para ter certeza se é a letra B mesmo. Né? Saída das fazendas retirou os ex-escravos a possibilidade de frequentar escolas. Gente, escravizado no Brasil não frequentava escola. O escravizado nem era considerado gente, quanto mais capaz de aprender. Né? Então, a história da escravidão no Brasil também afeta a história da educação no Brasil, porque nem todo mundo tinha acesso à escola. Então, não é a letra C. Letra D. O fim da escravidão
causou a diminuição dos recursos econômicos, até então disponíveis para a educação pública. Os textos falam de recursos para a educação ou fala das pessoas que têm direito ou não à educação? Das pessoas que têm direito ou não à educação. Então, aqui não está falando de recursos econômicos. Então, portanto, não é a letra D. Só pode mesmo ser a letra B, né? A forma como ocorreu a abolição da escravidão no Brasil está relacionada à histórica desigualdade de acesso à educação entre brancos e negros no país. E tal relação se deu porque a abolição não foi acompanhada das reformas necessárias para a inclusão social dos libertos e de seus descendentes. E, portanto, até hoje a gente vê os impactos da escravização e da história dessas pessoas nas relações sociais do nosso país. Tem a ver com o fato, gente, também do Brasil ter sido o último país das Américas a abolir a escravatura. Vou passar para a próxima análise aqui que eu quero trazer para vocês. Aqui fala da independência do Brasil, né? Na questão de 2018 da prova do Enseja, tem assim: há várias visões da independência do Brasil. Uma de Dom Pedro I como herói. Outra de que foi um arranjo familiar entre Dom João VI e Dom Pedro I, que se acertaram e o Brasil aceitou. E uma terceira de que foi um complô das elites para fazer a independência e manter a escravidão. As três interpretações, gente, elas têm elementos históricos, né, de um fato que é o próprio fato da independência, né? Dos acordos que foram feitos, inclusive, para que o Brasil se tornasse uma nação livre de Portugal e que impacta nessas três versões que o texto apresenta. Aí vem a questão. As três visões mencionadas sobre a independência do Brasil são elitistas, isto é, desconsideram a contribuição dos ou das. Letra A, das camadas populares para a reforma política. Letra B, dos poderes regionais para a unidade territorial. Ou letra C, dos mercadores coloniais para o comércio externo. Letra D, lideranças religiosas para a organização social. Observe aqui as alternativas, a questão e o texto, né, sobre a questão. Na primeira, Dom Pedro é um herói. Dom Pedro I era o príncipe regente do Brasil que, com a proclamação da independência, se torna, então, o imperador. Um arranjo entre ele e o pai dele. O Dom João VI era o pai do Dom Pedro I, né, que fizeram um acordo para que o Brasil permanecesse sob as ordens de Portugal e que, portanto, aí vem a nossa independência. E a terceira via como um complô das elites para manter a escravização de pessoas. Observe que aqui não entra o elemento da religião e nem do comércio, que é a proposta de resposta da alternativa C e D. Então, não é essas duas. Pode ser a letra A ou a letra B. É a letra A, porque, observe, aqui não fala em nenhum momento da participação popular. Fala de acordos entre a elite política, que no caso era o príncipe regente, e o rei de Portugal, Dom João VI, e fala da elite econômica, que queria manter a escravidão. Não fala dos poderes regionais, no caso dos presidentes de províncias, que era como os estados eram chamados na época, né? Fala desses três, Dom Pedro I, o Dom João VI, e a elite econômica que queria manter a escravidão. Então, portanto, essas três visões sobre a história da independência do Brasil não considera a participação e a contribuição do povo
brasileiro nesse processo histórico. E houveram, gente, várias lutas de independências pelo Brasil após o 7 de setembro de 1822. Um exemplo é o 2 de julho na Bahia, em 1823, que expulsa finalmente os portugueses do território baiano e que houve uma ampla adesão popular a esse movimento, certo? Vamos analisar uma outra questão que aborda a temática dos direitos e das cidadanias e dos processos históricos que estudamos nesse componente da história, é essa aqui, né? Construídas entre o fim do século XIX e o início do século XX, as estações de trem perderam espaço ao longo do tempo. Com algumas exceções, as estações da região metropolitana de Campinas, em São Paulo, ganharam novas utilidades e a maioria foi transformada em espaços culturais. As estações de trem, gente, as ferrovias, são inauguradas no Brasil durante o segundo reinado, o Império do Dom Pedro II, no processo de urbanização e modernização do Império Brasileiro, e também para fazer o transporte do café, né, que era o principal produto e a principal atividade econômica brasileira. Só que com o passar dos anos, né, e do século, né, na transição do século XIX para o século XX, essas estradas de trem, né, essas estradas de ferro vão perder importância, porque estradas outras vão ser construídas para a chegada dos automóveis. Então, observe os conhecimentos que eu tenho que ter para entender o porquê que as estações de trem foram perdendo importância no cenário dos transportes no Brasil. Aí vem a pergunta. A proposta identificada no texto valoriza aspectos ligados ao conceito de paisagem cultural, porque, observe, o texto diz que as estações de trem foram modificadas e ganharam novas utilidades, já que as ferrovias perderam importância no transporte dos brasileiros e das mercadorias, pois constituem um instrumento de A, valorização imobiliária, B, preservação do patrimônio, C, compartimentação utilitária ou D, conservação da funcionalidade. Aí vamos analisar mais uma vez um texto e a questão e as propostas, né? Observe que o texto não fala que essas estações de trens foram valorizadas, financeiramente falando. Fala que essas estações de trem, de lá do século XIX, quando chegou no início do século XX, perderam importância. E na atualidade, né, alguns deram novas utilidades a essas estações, transformando esse espaço num espaço cultural. Então, não houve aí a valorização imobiliária, porque no sentido que ele está falando aqui é no sentido financeiro. Houve, sim, uma preservação desse patrimônio, porque essas estações de trem contam a história dos transportes públicos no Brasil, né? Então, ao dar uma nova utilidade a esse espaço, significa dizer que estamos preservando o patrimônio histórico e artístico e cultural nacional. Então, portanto, a letra B. Fala aqui na letra C de uma compartimentação utilitária, de como se esse espaço tivesse sido dividido em vários outros. Não. As novas utilidades que foram dadas não repartiu, não fragmentou essas estações de trem. Elas ainda estão lá, mas o uso dos seus espaços foi significado para uma outra utilidade. Conservação da funcionalidade. No século XIX, eram estações de trem, mas na atualidade não. Na atualidade, são espaços de cultura. Então, portanto, só pode ser a letra B. E aí eu lembro a vocês, gente, que nas avaliações oficiais, os temas que nós trabalhamos na área da história, né, a partir de eixos geradores temáticos, elas necessitam que vocês façam essa leitura e essa abordagem interdisciplinar do conteúdo.
Uma outra questão para pensar os direitos e a cidadania e como isso é abordado ao longo da história. Observe mais uma vez aqui, ó, texto 1 e texto 2. No texto 1 diz: todos os seres humanos nascem livres e iguais em dignidade e em direitos, dotados de razão e de consciência. Devem agir uns para com os outros em espírito de fraternidade. Todos os seres humanos podem invocar os direitos e as liberdades proclamadas na presente declaração, sem distinção alguma. Todas as pessoas têm direito à vida, à liberdade e à segurança pessoal. Esse aqui é o preâmbulo número 1 da Declaração Universal dos Direitos Humanos, certo? Que é um texto claro. Está falando das nossas liberdades individuais e da garantia da dignidade da pessoa humana. O texto 2 diz: todos são iguais perante a lei, sem distinção de qualquer natureza, garantindo-se aos brasileiros e aos estrangeiros residentes no país a inviolabilidade do direito à vida, à liberdade, à igualdade, à segurança e à propriedade. É o artigo 5º da Constituição Brasileira, né, da nossa Constituição da República. Observe que os dois textos são muito parecidos, né? Eles tratam das liberdades, da garantia da igualdade e da dignidade humana. Vamos à questão? Diz assim: mesmo inseridas em contextos diferentes, as duas cartas destacadas cumprem a mesma função social, que é a de garantir o ou a. Letra A, a soberania da nação. É da soberania do território brasileiro que os textos falam ou da soberania do povo, das pessoas? Então, não é a letra A, porque os textos falam da soberania das pessoas. Letra B, a dignidade dos indivíduos. Os dois textos abordam isso, não é verdade? A dignidade da pessoa humana como um direito humano básico, fundamental. Então, portanto, é a letra B. Mas para ter certeza, a gente precisa analisar as outras. Na letra C diz assim, ó, é para garantir o desenvolvimento dos estados? Não, está falando de pessoas e não de territórios. Letra D, o fortalecimento da democracia. Quando esses direitos são respeitados, a gente tem sim um fortalecimento da democracia. Mas nesse caso, nos dois textos, em contextos diferentes, está em pauta aqui, ó, a dignidade dos indivíduos, a dignidade da pessoa humana. Então, portanto, a letra B, certo? Essas duas questões aqui foram do Enseja de 2019. Elas tratam dos acontecimentos, sobretudo do segundo reinado no Brasil, dos acontecimentos do governo de Dom Pedro II. Vamos analisar? Em 1865, a Constituição norte-americana acabou com a escravidão nos Estados Unidos e o Estado assumiu a responsabilidade pelos libertos, garantindo registro de identidade, oferecendo terras para o cultivo e reunindo parentes que haviam se espalhado no período da escravidão. No Brasil, em 1888, com o fim da escravidão, nada foi oferecido pela monarquia aos libertos além da liberdade, nem escolas, nem terras e muito menos direitos civis, como o registro de identidade. Então, aqui no texto, ele está comparando o processo de abolição da escravatura nos Estados Unidos, em 1865, e o processo de abolição da escravatura no Brasil em 1888. Lá, nos Estados Unidos, houve uma certa integração, ainda que pouca, desses agora libertos ao contexto da sociedade estadunidense. E no Brasil, não. Houve apenas a liberdade jurídica. Aí vem a pergunta. O texto
compara o tratamento dado aos ex-escravos libertados com o fim da escravidão no Brasil e nos Estados Unidos em fins do século XIX. Comparando as ações dos dois países, os direitos dos libertos foram: A, ampliados pelas leis brasileiras, ele já deixa claro aqui que não. Letra B, respeitados nos dois países, a gente também está vendo que não. Nos Estados Unidos, eles tiveram algumas garantias que, no caso brasileiro, não tiveram. Letra C, os libertos foram garantidos dos seus direitos no Brasil? Olhe como ele termina o texto, né? Aos libertos, além da liberdade, eles não tiveram nada, nem escolas, nem terras e muito menos direitos civis, como o registro de identidade. Então, não foi garantido nenhum direito a essa população de ex-escravizados, agora libertos com a abolição da escravatura em 1888. Só pode, então, ser a letra D, que diz assim, ó, os direitos dos libertos foram maiores nos Estados Unidos. Sim, foram maiores lá, como a gente pode ver aqui, ó. O Estado assumiu a responsabilidade pelos libertos, garantindo o registro de identidade, oferecendo terras para o cultivo e reunindo parentes que haviam se espalhado no período da escravidão. Então, houve muito mais acesso, ainda que poucos, né, dos ex-escravizados nos Estados Unidos, quando libertos do jugo da escravidão, do que no Brasil. Analisando essa última questão aqui sobre direitos e cidadania e a relação com o Império Brasileiro, a gente vai falar sobre a Guerra do Paraguai, certo? Texto 1. O Paraguai é descrito como um país sem analfabetos e onde todos tinham terras para trabalhar. Possuía telégrafo, estaleiro, correios, fundição e tudo construído com recursos próprios. Uma situação que os ingleses não iriam permitir e, para proteger seus interesses comerciais e financeiros, a Inglaterra manipulou o Brasil, a Argentina e o Uruguai para destruir o desenvolvimento do Paraguai. No texto 2 diz, a guerra está relacionada às tentativas do governo do ditador paraguaio, o Francisco Solano Lopes, de colocar em prática uma proposta expansionista com o objetivo de ampliar o território do seu país, apossando-se de terras dos países vizinhos e ter acesso ao mar pelo porto de Montevidéu. São duas análises diferentes sobre a Guerra do Paraguai. E aí vem aqui a questão. A comparação entre esses dois textos revelam diferentes visões sobre o ou a interesses do Império Brasileiro na região? Sim e não. Né? Nos dois textos, fala muito mais dos interesses do Paraguai do que do Brasil. Observe que ele está pedindo a comparação entre os dois textos. Letra B. Causas que colocaram os países em conflito? Pode observar que sim, né? Letra C. Acordos entre os países da bacia do Rio do Prata? Não. Fala de um progresso que havia no Paraguai, né, e de como os outros países, influenciados até pela Inglaterra, estavam nessa situação. E no outro texto, das motivações dos paraguaios, que acabou culminando nesse conflito. Letra D. Situações socioeconômicas dos países envolvidos. Até fala, mas o foco aqui maior não é a questão econômica dos países envolvidos, né? É como eles se relacionavam no contexto da sua prosperidade. Então, portanto, quando eu comparo os dois textos, a gente está falando das causas que colocaram esses países em conflitos. Desde a interferência externa, que é o caso da Inglaterra, às questões internas entre essas nações. Então, para vocês conhecerem um pouco mais sobre a história dos direitos e da cidadania no Brasil e desse percurso da nossa história,
eu recomendo a vocês o livro do José Murilo de Carvalho. Inclusive, algumas questões lá da prova do Enseja que a gente analisou aqui nessa aula de revisão saíram desse livro, Cidadania no Brasil, O Longo Caminho. Esse livro é um guia para a gente entender a história da democracia brasileira, desde a colônia até chegar ao Império e à República, né? Além dos movimentos de rua recente de 2014 e 2015. Então, é uma dica de livro aí para vocês entenderem um pouco mais da nossa história da cidadania e dos direitos. Fico por aqui nessa aula de revisão e até os próximos encontros. Bom sucesso, bons estudos e um forte abraço para vocês. Boas férias!